A fórmula mágica, ela é um pensamento um pouco equivocado do tutor, porque não tem uma fórmula mágica específica para isso. A gente tem uma gama de situações que devem acontecer para que esse tutor ele tenha a capacidade de lidar com sintomas e lidar com o diagnóstico. Então, o Kit Guerra, ele deveria ter, o Kit Guerra, ele tem esse pensamento base. A gente regula força de sintomas e a gente procura quais são as causas, porque os sintomas eles só vão embora quando a causa foi retirada. Por isso não existe a fórmula mágica, o produto ideal, o único produto ideal. Porque a gente tem que tirar a causa. Não é aplicar um shampoo, um hidratante ou alguma coisa que vai resolver o processo. Quem resolve de forma definitiva é essa não exposição. Mas a gente tem o Kit Guerra e a gente procura fórmulas mágicas porque a gente quer se livrar dos sintomas. E o tutor classe A, ele trabalha com esses dois pensamentos. Força de sintoma, procura a causa. O tutor comum, força de sintoma.